vez, eu estou aqui com o Wilson, com os amigos que nós conseguimos fazer, graças a Deus, que Deus abençoe a todos. Nós estamos reunidos para agradecer mais um ano de vida de Wilson Carlos, meu filho, né? Estou cumprindo e entregando a promessa nesse momento. É mais um ano que eu faço, organizo um bolinho, uma reuniãozinha para agradecer a Deus pelo ano de vida, Senhor. Sou grata, Senhor, e aqui com os amigos que estão presentes, somos gratos porque o Senhor nos deu o Wilson Carlos há 23 anos atrás. É um filho excelente, é um bom rapaz, é um moço de boa índole. O Senhor me deu um presente, uma dádiva muito rica, e eu sou grata ao Senhor, sou grata pela família que nós somos, sou grata por essa rua na qual nós estamos morando, essa cidade de Sorocaba, pelos amigos que o Senhor nos desses. Que o Senhor tem os seus motivos e se permitiu essas amizades, Senhor, graças a Deus, só tenho a louvar e agradecer. Aproveito o momento para pedir pelo Wilson Carlos, que é um menino batalhador, um menino que crê, um menino que tem esperanças no coração, boa fé na vida, que ele consiga realizar todos os seus projetos de vida, mas que o Senhor esteja à frente dele. Que o Senhor decida o que fazer e o que não fazer. Que o Senhor abra os caminhos, que o Senhor verificar que haja segurança, que haja prosperidade para o Wilson Carlos em todos os níveis. Rogo a Ti que nós permaneçamos unidos como família, vivendo embaixo do mesmo teto, em paz e harmonia, fazendo amigos, fazendo amizades, ajudando aqueles que estão à nossa volta e podendo contar com eles quando nós também precisarmos. Oro por cada uma das pessoas que estão aqui, por cada uma das famílias, que o Senhor esteja abençoando, protegendo, guardando de todos os males visíveis e invisíveis. Que o Senhor proteja nossos lares, nossas famílias e nossas vidas. E acima de tudo, esteja à frente, porque o Senhor é o nosso Deus. Parabéns por isso, Carlos, nesse dia. Que Deus te dê muita saúde, longevidade, fé. Muito obrigada a todos os que estão presentes. E eu agora peço que a gente cante o parabéns do Wilson. Eu vou acender a velinha. Acabou, tá querendo ficar, né? Não. Então, vamos acender a velinha. Deixa eu colocar essa velinha para cá. E cantar o parabéns do Wilson, que é essa parte que ele mais gosta, né, Wilson? Falei para ele parabéns. que era pequena, como eu e meu irmão. Não. Só era meu irmão. Graças a Deus. Ah, se ele não estiver bem trabalhando desse jeito, mas de novo. Parabéns, viu, Wilson? Obrigado, viu? Obrigado. Então, rapaz, meu Deus.